Minha câmera. Eu mesmo. Aqui é a minha câmera do passaporte, que eu vou dar bonito. De FIFA 21, rapaziada. FIFA 22, rapaziada. Grávida. Menina, você está grávida. Chega, a gente já tem. Bruninha, tá na rapaziada. É médico, confia. Ah, deixa. Vou fazer um vlog lá, rapaziada. Hoje vou gravar um vlog. Hoje vou gravar com minha mãe, rapaziada. Oi, eu sou Matheus Barbosa. Vlog 26 da minha vida no meu canal. Olha que pessoal, o vídeo tá começando. Começando mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Não, começando aqui no mais um vídeo no meu canal. Ativa o sininho das notificações. Vamos pro vídeo, rapaziada. Bora, arruma a 300 inscritos no meu canal, rapaziada. E é isso, rapaziada. Eu vou beber muito lá, vai ser muito legal. Muito legal. A cara reca aqui, ó, deixa a cara. Vai, Matheus. Isso é coisa que ele fala, gravando. Ele é bobo, não sabe. Brincadeira, rapaziada. Vai ter 100 inscritos no canal. Vai ter sim. 100 inscritos. Sem ninguém. Sem ninguém. Rapaziada, partiu. Rapaziada, eu tô pronto. Desliga o vídeo, chega. Isso, rapaziada. Tá comprido, Matheus. Vai ficar comprido. Daqui a pouco eu chego lá. Perde a graça. E perde seguidores. Toma aí, rapaziada. Vai arrumar. Daqui a pouco eu chego lá e agora com vocês, rapaziada. Vou dar uma pausa nesse vídeo. Oi, eu sou Matheus Barba. Vou continuar sendo vlog, pessoal. Rapaziada, vou fazer um vlog. Rapaziada. Edenilson! Isso aí, rapaziada.
Rapaziada, isso aqui é de mulher, rapaziada. E isso aí. Tem brinquedo para as crianças. Isso aí, rapaziada. Então, isso aqui, rapaziada. Eu vou ajudar o banheiro, rapaziada. Tamo junto. Rapaziada, eu quero umas luvas. Rapaziada, ó, eita. Nossa, só foi na cabeça. Cabeça. Hoje então, vamos ver se fica aí bem, rapaziada. Isso aí, rapaziada. Tô com calor. Só faz então, hoje. Tá, caipira. Não tô com nem bigode, rapaziada. Fazer de caipira, olha. Pro canal. Isso aí. Isso aí, o Matheus Barbosa, vlog 20, Matheus Barbosa.
Meu nome é Matheus, é Matheus e vamos lá, vamos lá. Só o Matheus vai fazer um vídeo, rapaziada. Inscreva-se no meu canal, rapaziada. Vou deixar seu like, inscreva-se no meu canal. Aí. Vou lavar a mão, rapaziada. Rapaziada. Opa, e aí? Fazendo. E aí, quando ele consegue sair fora, não é mais daqui. Já fazendo. Agora vamos botar a fogueira. Ai, meu amor. Tudo. Rapaziada, posso tirar o fora do cardápio? Sofri, rapaziada. Rapaziada, eu vou mostrar a barraquinha de Sofri. Rapaziada, aqui é. Aqui é a. Fogueira. Isso, rapaziada. Deixa seu like aqui, ó. No canal. É o pessoal todo, rapaziada. Gostou desse vídeo, rapaziada? Já deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Vamos apresentar isso aqui no canal, rapaziada. No canal do Matheus Barbosa Vlog. Estamos muito grande. Já temos a fazer, rapaziada.
Vai. É, rapaziada. Aguenta quanto tempo. Ah, mano, vende aqui, rapaziada. Vende, eu não gosto de comprar. Rapaziada, vamos, peraí. Aí, ó, vou cortar que eu vou dançar agora. Fala aí. Vamos lá, todo mundo. Aê, rapaziada. Eu vou. Vai matar viado. Vai matar viado. Aí. Viado é o que não falta. Hã? Aí, olha o padre aqui. Olha o padre. Vamos dançar. Vamos, que o Mateus tá com a espingarda e matar viado. É, rapaziada, aqui é o Daivo aqui, ó. Tô filmando. Meu segurança quer filmar, mano. Ele vai filmar. É só youtuber. Agora eles vão já tá marcado. Só falta chegar o plano. Cadê meu João? Será que vai deixar eu? Depois de tanta produção? Talvez eu volto, João é cabra de palavra. Nem pensou em desistir. Mas se assim eu fizesse, tinha que se ver. Filma pro canal, filma pro canal. Tá bom, vai lá. Maracujá. Olha. Ainda tá aí a me esperar, tá? Imagina se eu ia deixar você plantado nesse altar. Eu sei, meu beija-flor, que a mim tu tem amor. Vamos, padre, case nós nesse momento. Não tem nenhum impedimento. Prece nosso casamento. Padre já cansado, não quer mais perder tempo. Chama os dois pra frente pra mod fazer o juramento. Então venha pra cá, João Lutero já tomar, trazendo consigo a sinhá Maria Flor de Maracujá. Os dois vão pro altar cheio de felicidade, quando de repente aparece uma beldade. Presta atenção, presta atenção. Lutero, você acha o quê? Acha que vai se casar, né? Você empuxa eu e vai se casar com outra mulher? Mas eu nunca vi você, nem na missa, nem na camisa. Esse Murilo é meu, essa mulher é uma mista. Ah, João Lutero, você vai ter que se explicar. De onde vem essa risca com o seu fio a carregar? Ah! Mas vai mesmo. Só que não é nem a eu e nem a você. É com o delegado da polícia que esse cabra vai se ver. O coração de João dispara, suas pernas tremem toda, até que a mãe da noiva, decidida, sorta a fala. Onde mesmo eu lhe vi? Sua barriga só tinha banha. Vamos logo de uma vez acabar com essa façanha. Eu não te disse, minha flor, que só tem um óleo pra você. Vamos, pá, nos case logo, antes que a comida acabe e a gente fique sem comer. E assim segue o casório, noiva e noivo no altar. O padre não se demora pra não contrariar. Até que enfim, pode beijar a noiva. Ai, mãe, eu tô tão feliz. Ah, minha flor, eu não vejo a hora de ver você fazendo meu café, pegando a toalha pra nós eu me enxugar, preparando a mesa pra quando eu acordar. Gente, é pra isso que você me quer? Nós vai fazer muito guri junto, não vai? Com certeza. Então vamos festejar, meu povo. Sorte o som, DJ.
cardinal, aqui, ó. É o cardinal. Vamos ter aqui, ó. Não. Aí. E aí, pessoal, agora é corrida de ovo, tá, galera? O pessoal do Instituto de Evolução, rapaziada. Vamos aí, ó. Aí, ó. Tudo pro meu canal, rapaziada. Vai, Pedro, vai, Pedro. Então. Acorda, Pedrinho. Vai, Pedrinho. Acorda, Pedrinho, acorda. Mamãe. Papai. Churrasco. Produção do YouTube. Produção do YouTube. Olha o tricolor. O pessoal do Instituto de Evolução, rapaziada. Aqui, ó. Aqui trabalho de fotógrafo, rapaziada. Aqui. Vai, Durval, vai, Durval, vai, Sapolino. Nem empate. Nem empate, nem empate. É Santista, Daniel! Santista! Tudo vai dar certo. Vai pra mim, vai pra mim. Vai, Nayane. Aí sim, tá gravando? Tô. Aí sim, grava aí, grava aí. Quantos vídeos tá? Tanta. Prometendo. Vai não. O que tu tá vindo? De volta, menina.
Mas eu vou brincar, só que eu vou brincar. E aí, Gabriel? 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 Meu amigo, ele é meu amigo. Ele é meu amigo, ele é meu amigo. Ele é meu amigo, ele é meu amigo. Vai, mamãe! A Kathleen, Cacau. Vai, Cacau. Vai, vai, Isso é feio, Thiago, isso é feio. Então grava pro canal, dá um oi pro canal aí. Dá um oi pro canal, ô, Thiago, dá um oi pro canal, dá um oi pro canal. Ei, Marcelo, salve. Thank you.
Pode? Eu não quero, eu entro de férias. Mamãe!